E aí, galera, me chamo Felipe, tô gravando esse vídeo para agradecer ao Edu do canal Du Limitando e ao 1xBet pela oportunidade de concorrer ao Manto Sagrado. Tamo junto, é nóis. O São Paulo se lasca em pleno feriado, não no Brasil. Vocês entenderam? O São Paulo botou os reservas pra jogar, achando que ia abafar, mas perdeu pro feriado americano. Logo no comecinho, gol do 4 de julho, Zé Ruela contra. Orejuela. Eu quero saber se ele não foi um Zé Ruela fazendo esse gol contra. São Paulo só vem empatar na metade do primeiro tempo com o Éder. Mas vai vendo que esse jogo é cheio de reviravolta. Tricolorzinho continuou em cima, cruzamento na área. Mas o jogador deu uma furada braba. Mas depois quem furou foi o zagueiro do feriado. E Éder não desperdiçou de novo. 2-1 São Paulo. Quem tava vendo parecia que o tricolor tinha acordado pra vida. Mas o 4 de julho tava vivo e vindo pra cima. Mas o profeta ainda não se aposentou e mandou essa cipuada. O goleiro pulou só pra foto. E hoje não era o dia de Zé Ruela. Ele furou. E Dudu quase empata o jogo. Agora esse foi o lance do empate, Chicó. Cobrança pra dentro da área, Zé Ruela falha de novo e Gilmar Bahia empata 2-2. É, João, mas parece que o Cabinha tava adiantado uns dois Usain Bolt deitado. Vixe Maria. É, mas o que vale é o que importa. E o São Paulo teve que ir pra cima e perder um gol tipo David. O quê? E a virada do 4 de julho veio, viu, João? Levantamento na área, a zaga tira mal e o frechado de Gilmar faz mais um. Deve ter comido uma pratada de cuscuz com charque antes do jogo. E um copinho de geleia cheio de café que é de lei. E o negócio só complicava pro São Paulinho. Mas o Lucas Perry como um bode, defende bonito. Mas mesmo que fosse gol, não ia valer era nada, João. Tava impedido. E nada é tão ruim que não possa piorar. São Paulo até empata, mas o Bandeira anula e não tem VAR. Pois é. Vamos ter que fazer uma cotinha pra colocar VAR em tudo quanto é jogo. Fala aí, Pichain. Buenas noches. O San Pablo foi garfado. O VAR tem a visão de super-homem, mas o Bandeira tem a visão de demolidor. Se gostou do conteúdo, se inscreve no canal para não perder nenhuma zoeira. Clica aí!